roupa no monte a corar. Vê lá bem tão branca e leve, dá ideia a quem olhar. Vê lá bem que caiu neve. Água fria da ribeira, água fria que o sol aqueceu. Ver a aldeia traz a ideia, roupa branca que a gente estendeu. Três corpetes, um avental, sete fronhas e um lençol. Três camisas de um enxoval que a freguesa deu ao rol. Três corpetes, um avental, sete fronhas e um lençol. Três camisas de um enxoval que a freguesa deu ao rol. Ai, rio, não te queixes, ai, o sabão não mata. Ai, até lava os peixes, ai, põe-nos cor de prata. Olha ali um enxoval, vê lá bem nas ursas brancas. Parece um monte um pombal, vê lá bem de pombas brancas. Sete fronhas e um lençol. Três camisas de um enxoval que a freguesa deu ao rol. Três corpetes, um avental, sete fronhas e um lençol. Três camisas de um enxoval que a freguesa deu ao rol. Ai, rio, não te queixes, ai, o sabão não mata. Ai, até lava os peixes, ai, põe-nos cor de prata. Um lençol de pano cru, vê lá bem tão lavadinho. Dormimos nele eu e tu, vê lá bem ficou de linho. O Canisto quer casar-me tendo riço. A ti de riço falta. Ó Luís, olha essa roda dianteira, homem, que ainda pode haver alguma. É esta, ó Gacinta? É essa mesma. Mas eu não vejo nada. Agora também não. Mas se a visse ainda agora, era assim. Até fazia impressão andar à roda. Estas partes, estás sempre que querem ir na água. A cara, os braços e as pernas. E quando a ribeira sobe, aqui é que morde. É, graças a Deus não pus a susto. Não morde nada. Aqui é que te dói. Pois minha rica, esfrega o braço com a arnica. Queres-te dizer com isso, homem espantalho? Olha, está à vista. Carros que eu guio vão de cagulo todas as viagens. E já não cabe mais pessoal. Venha com isso. Os carros são meus por pintura. O negócio é meu. Não, que não é. É do Jacinto, que é como se fosse teu pai. Olha para aquele cheiro, compara, anda. Ó, raparigas, digam lá vocês se aquilo que ali bem não parece com o Botchel. Ó, Luís, vamos embora. Adeus, ó, Gacinda. Olha, espera aí, homem. Pega lá isto. Isto o quê? Este naco de navão. Para que é que eu quero isto? É para o inverno. Ah, pois sim, minha rica. Esfrega o braço com a arnica. É capim. Lá que o Luís disse bem, disse. Olha para aquilo. E o rei dos chitas trata a gente mal ainda por cima. E está sempre verde. Que eu, tio Jacinto, nunca me teve mal. Mas por causa de chitas, só se não tem lugar no carro da viúva é que vão nos carros dele. Olha para aquilo. Agora o russo com uma joelheira destas. Mas que rei de vida. O meu melhor cavalo. Um animal que era como uma torre. Ó, seu ama danada, até você não tinha mãos para segurar o cavalo. O cavalo é velho, vai à missa. O alcatrão escorrega. E o vinho, seu alma diabo, o vinho não escorrega, não? Pois escorrega. Vosso não se sabe muito bem que escorrega. É. Se calhar não gosta dele. Olha, o que ele sei dizer é que isto vai mal. Tire-me o freio à besta, sua besta. Eu estou farto de dizer, quero que tirem o freio aos animais.
Ah, eu tenho que pôr um freio a isto, quando não, o negócio vai para água abaixo. Olha, nesta viagem só há 5 passagens. Isto não chega a bem dizer e para a ração das bestas, ouviu? Corta-se-lhes na ração. O tempo vai para economias. E as carroças de rei daquela velha vêm sempre à pinha, entende? Todos os dias vai para ela uma freguesa que era minha, ouviu? Osquim! Oh, Maneli! Pronto, pronto. Que ré que vocês têm a fazer, seus calaceirões, seus ralaços? Vão já limpar os animais. A esta hora a viúva já tem as bestas limpas e a majedoira. Corja! Canso-me aqui de gritar, até tenho a boca seca. O que calhava agora era uma pinga ao patrão. E sou eu que lhe vou buscar. É lá, treta até na ex-barriga. Vamos é levar esses animais a beber. A beber. Ó patrão, vá para o conselho dos chitas. Vamos sair a gritar, não governa a vida e seca a goela. Isto é que está um passe. Isto é que está um passe. Se o meu filho aqui estivesse, esse tem o meu sangue. Se é que é um cocheiro, ninguém lhe bota a perna adiante. Resparta a mania que lhe deu para os automóveis, deu-lhe para chofer. Andar a aturar os outros e o cheiro do petróleo ou da gasolina, ou lá o que raio é. Eu nem sei como ele gosta. A mim até me enjoa. Mas isto não vai assim. Não vai porque eu não deixo. O rei da viúva rouba uma freguesia por malas artes. Então há de ser só ela a medrar, e a gente fica para aqui a chuchar no dedo. Não, que eu não deixo. Apoiado, patrão. Ora, ela vai ver como eu trampo, sim, porque eu sou um... Um quê? Eu sou um industrial, ouviu? Sim, lá sabe. É como canta. O meu pai também tinha carroças, e a mim nasceram-me os dentes nisto. Ela quer dar cabo de mim, pois vai ver, olha, nem é para amanhã, nem é para logo, é para já. Sim, porque eu não sou para aqui nenhuma besta. Eu sou um industrial. Ora... Vá-me aí arranjar um bocado de papel ao seu bêbado. Cara, tu se calhar nasceste em Lisboa, Zé. Mas olha, já vai para 6 anos que por lá ando. É como se fosse lá. Olha, olha que aquilo sempre é terra e os carros não têm bestas à frente. É, se calhar é porque vão lá dentro. Ou isso, e também tens sempre a demasia pronta. Ó Zé, puxa essa pala mais para os olhos, homem. Para os olhos? É, para a esquerda. Ih, ai, Zé, agora é que tu estás mesmo lindinho para... Ó, Zé, não fiques amoado comigo, homem, não vale a pena. Não ganhas nada com isso. Eu não fico amoado, mas não gosto de brincadeira. Olha lá. O que é que é? Tens visto o Chico? Quem, o filho do teu pandemia? Sim. Tá. Ele agora se praça na estrela. Olha, ainda no outro dia estivemos os dois a ouvir cantar o fado. Cantava a rapariga dele. A rapariga dele? Quem é ele? Querida Lu, sabes lá, aquilo é que é uma fadista de verdade, uma cultivadora que aquilo... É sublime. Pois o Chico está com ela, está. É claro, ela tem um bom... O tipo que está cheio de pastura, não lhe falta com coisíssima nenhuma. Mas o Chico, que é cada pioria, é quem se goza daquilo. Estás-te a rir, hein? Vosso Monsê tem jeito para o desenho. E se lhe digo que você é um estúpido? Eu andei na mestra. Isto que aqui está são letras. Destes tois... Olha, falta o barreto no ombro. Destes tois a menos nas passagens. Está bem bom. E vai já para a porta do pátio. Está bom ou não está? Vocês chitas, você amanhã nem se entende com a freguesia, olha. Há de ser assim à bichinha. Eu sempre quero ver agora... Sim. Era para aqui alguma cavalgadura, sabe? Mas enganaram-se, porque cá sou um... Já sei, é um industrial. Olha, nem mais nem menos, é isso mesmo. É claro que quando ele quer, bota a sua cantiga. Uma mestra daquelas, estás a ver, hein? Oh, Alberto. Olha lá, olha que isto é à minha custa. Adeus, rapaz. Estás todo airoso.
Tu, quando vens à terra, vens toda a estraluzir, todo cheio de xirope. É deste Simão. E tu, ó rapariga, vê se vais para casa, porque vai para lá o diabo com o teu padrinho. Por quê? Sei lá porquê, mas como tu tens mão nele, vai lá, porque ele está para lá a barrar com os criados, que ainda parece que se atreve. Sim. E bem vir. Também eu. E a ouvir-te. Menos 10 tostões é quase metade. Aí, teu Jacinto do Bacana. Desta feita, tu e a tua dona cheia, ó, Luís. Eu? Havia de ter-se um bocado de graça. Se não lhe fizesse velho maluco para zoar, eu sei. Papá, estás tu aí a pôr? Na bissa? Pois sim, não, rapaz. Tu bem sabes que ao pé dos grandes ficam sempre as sinoeiras. Pois sinoeiras andam. Sua bênção, padrinho. Deus te abençoe. Que é que vosso mecê tem? Estas coisas fazem uma sede cá por dentro. Ô, oh, Gracinda, dá cá daí o canjirão. Por que é que vosso mecê está a virar a cara? Enche lá, anda, enche lá. Já está cheio? Está, senhora, então vosso mecê não vê. Não posso ver. Mas por que é que vosso mecê está a beber com os olhos fechados? Ô, oh, mulher, foi conselho do médico. Ele disse-me assim. Diz assim, vinho nem vê-lo. E agora é isto. Eu vou ver uma pinga até os olhos. Pois olha que mesmo com os olhos fechados, vosso mecê não mete pelo nariz, não. Já sabe o caminho. Olha lá, tu viste o anúncio? Vi, senhor. Hein, que tal? Ah, bem. Esse maroto dos chitas escutou uma freguesia toda. Mas hei de ser eu que hei de plantar outra vez à força em riba das minhas carroças. Sim, porque eu sou industrial, entendes? Já o meu pai era como eu, industrial. Tanto assim, no recibo da décima, lá vem sempre contribuição industrial. É, senhor. Oh, rapaz, que falta de jeito! Ah, que coisa! Bora. Ah. Isto aqui quem vinha deitar a mão a tudo era o Chico. Porquê é que lá se me traves vou buscá-lo, padrinho? Eu? É que quero lá nada com esse malvado. Era o que faltava. Se eu tinha que ir a Lisboa pedir, para amor de Deus, a um filho para me vir ajudar. Tu não me conheces. Eu estou velho, mas tenho muita ralé. Foi-se embora, acabou-se. Se quiser voltar, que volte, nem já que o peça nada àquele maroto. Ninguém diz menos disso. É um cabeça de nabo. Mas o padrinho está cansado. O Chico se viesse é que salvava isto. Eu bem sei que vosso mecê já não tem idade de fazer viagem, de andar lá por Lisboa à casa dele, mas... Ó, oh, Gracinda, e se fosses tu que lá o fosses buscar e se lhe dissesses, olha, tu é que podias lá ir. Eu? Posso me ser querem? Ai, não fiquei. Mas que ele não saiba que vais me amando. Lá, isso é na luzia. Mas já vê, custa-me ir agora a Lisboa para curá-lo. Mas então, se não fores tu, quem há de ser? Faz-me isto. Rai da hortaliça! Nada, dúvida, padrinho, que isto não vai ser mãos de homem macho. E já se aperta, vou a Lisboa para curar Chico. Vais? Que deste pacto, opa. Vou? Mas olha que é por amor de bom-me ser. De bom-me e das hortaliças. Isto é que está uma vida, hein? Não se engata nada. Fregueses visto. Ainda hoje não me estriei. Se isto continuar assim, vendo o carro e volto para a terra. Tinhas coragem de deixar a Maria da Luz ao Chico? É ainda o que me prende cá. Se não fosse ela, já tinha abalado. A melancia como a boca da mulher nas tardes de romaria, rapazes é que é beber. Chega a gente ao fim do dia sem dar pelo anoitecer.
É para esquecer, é para aquecer, que assim a beber, ai, tu me vês a vida inteira com este copo na mão. Quem tem de sofrer mais vale beber até poder ter o sangue de uma vida cá dentro do coração. Oh, tristeza, vai-te embora, que a vida passa a correr. Se não te alegras agora, quando é que o has de fazer? Bota vinho a toda hora, canta, canta, se puder. É para esquecer, é para aquecer, que assim é beber, oi. Tu me vês a vida inteira com este copo na mão. Quem tem de sofrer mais vale beber até poder ter o sangue do mundo inteiro cá dentro do coração. Se cai um freguês que tem mau vinho, para não estragar a frescada, é dizer-lhe com jeitinho: bebe lá mais meia lata, vá lá mais um pastelinho. É para esquecer, é para aquecer, que assim é beber, oi. Tu me vês a vida inteira com este copo na mão. Quem tem de sofrer mais vale beber até poder ter o sangue de uma vida cá dentro do coração. Ah, és tu. Como vieste aqui parar? Isso também eu queria saber. Há 3 dias que não faço outra coisa senão andar à tua pergunta por toda a parte. Nos embora, o chofer disse-me assim: procure-o aí num desses sítios onde se canta o fado. Eu sei lá, ele canta assim toda a parte. Ora, porque não vê o teu pai para passar estes trabalhos? Tu a ele é quem fazes falta, não já a mim. Vem daí comigo. Ora, vamos lá saber. Foi o velho que te disse para cá vir? Tem a vera de serem. Para quê? Para amor de quê? Tu não enxergas? Eu não. É que aquilo vai-se tudo para o abaixo. Aquilo, se tu não vais, é como o sabão em água corrente. Derrete-se. O Chitas é um bêbado. As carroças vão e vêm vazias. A viúva Mailo Luís fazem pouco do velho. Não se paga a quem se deve. Então aos animais se corta a ração. Os animais não têm culpa. Coitadinhos. O macho branco, que é da nossa criação, anda com umas olheiras que até parece que tem um desgosto de família. O que é que queres que lhes faça? Que quer que lhe faças? Que vais para ali, para o que é teu? Olha, eu ainda outro dia disse ao tio Simão: enquanto tu não te puseres à frente das carroças, aquilo não anda. O teu pai vem-se farta de ralhar com a criadagem. Ora, é como chover no molhado. Faz falta ali, é um homem. Ai, um homem faz muita falta. Eu já não me entendo com aqueles alarmes. Eu já sei que a gente somos uns brutos. Não, isto não é contigo. Vamos embora. Sabes uma coisa? É por tu seres mais esperto que devias ir para a terra. Tu ias. E eu tenho cá na minha ideia que assim como o teu carro anda sem animais, também a gente podia arranjar uma fábrica de lavar a roupa sem pessoa. Estás maluca? Não estou. A mim já me disseram que há uma mânica onde se deita alga, sabão e clarete. Dá-se uma manivela, aquilo começa a deitar fumo. E saem os lençóis lavados do outro lado. Tu riste. Estás piada. Entra, rapariga. Pois sim, vai-te rir. Mas quem sabe rir no fim é o Luís. O Luís? O Luís, sim, o filho da viúva. O que é que tu pensas? Ele já vai deitar o olho para as terras do teu pai. Nas terras do meu pai. Oh, messa, as terras são do meu pai ou de ser minhas? Isso tinha que ver. Não pega. Não pega? Diz-lhe que não. Não pega o carro. Ó, Chico, em que se parece uma viúva com uma nabiça? Sei lá. É quem bastanha a raiz debaixo da terra. O marido já está nos torrões há 5 anos e a viúva anda lá fresca que parece roupa a corar. Ela anda à roda de ter pai. O padrinho vê-se só, coitado. Não pode com a carga e... qualquer dia juntam as bestas e as carroças e ó, depois juntam-se eles. E quem fica na moto de cima é o Luís. Podera, que é esperto. Tu não me digas isso nem a brincar. O Luís, que nunca foi homem para mim, ficaste a rir... Eu até me danava. Pois se não lacodes, é o que terás que ver. Ah, mas isso não vai assim.
as minhas ricas terras para o Luís. Até o diabo se ria. Amanhã dou uma saltada à terra. Vou-te buscar à estalagem. O carro também. Precisa de ir para a oficina. Opa! Quem é? Sou eu, Chico! Ah, Chico! É, pai! Olha cá, rapaz! Está bom! Está rindo! Está rindo! Está rindo! Chico! Oh, Maria, chegou o Chico! O quê? Já chegou o Chico? Oh, diz uma querida, já chegou o Chico! Oh, já chegou o Chico! Oh, João! Já chegou o Chico! Já sabes, ó Simão! Vou Chico! As mulheres são danadas! Ah, chegou o Chico! Pois então eu conheço lá este guardanapo! Olha, pois está a porta! Chega para ele, bom pai! Ora, toque que é para aprender! Anda lá, Palmira! Estás-te a encolher por causa da cria, já sei. Olha para isto. Até isto é leite que chega para alguém. O quê? Mais barato ainda do que eu. 15 tostões está lá escrito, vi eu. Ai, a grande desavergonhada. Ela quer a guerra, pois terá a guerra. Eu abato 25 tostões e hoje depois sempre quero ver o que é que ela faz. É preciso ver, pai. Qual ver nem qual carapuça? Até eu sou lá homem para ficar por baixo da viúva. Oh, messa! Então, deste leitinho ou não, minha esperta? Ó, padrinho, o que é preciso é a casa fazer o serviço melhor que a viúva. Não te parece, ó Chico? Está visto. E se às freguesas velhas a gente desse de prémio um café quente enxigando a carriche? Lembras bem. E às novas? Ó, Joaquim, leva daqui vaca. Coisa mais rija. Um copo de bagaceira. Ó, Faustino, Mandrião, leva este leite lá para a cozinha. Anda. Escusas de estar a gritar que a mim não me intrujas. Vês que tens ovo para amanhã, hein? Minha esperta. E os chitas na rua, mal encarado, calaceiro, ele e os que foram com ele. Coitado, homem. Os chitas é velho na casa, homem. Deixa lá isso comigo, pai. Eu me treino a borrezão. Assim é que eu gosto de ouvir falar, ó Chico. Ó padrinho, deixa-te expor a ele. Olha que isto na vida é como nas galinhas. Sem galo novo, não nascem pintos. Está cá, Malha. Para agora é que se vai ver quem é o homem. A Malha já está na mão. Quem é que brinca? Vocês, pelos modos, parece que recuam para trás. Como é o ponto? Um decilitro. Cada litro são 10 pontos e é para quem quer. 10 muito esperto. Queres é matar-se de graça. Com aquele que ali vem é que tu não te metes. Quem? Boa tarde, rapaz. Estávamos nós aqui a dizer que és um grande jogador da malha. Às vezes são mais as vozes. Eu não me temo de ti. Queres experimentar? Ando, Chico. Avisa com ela. Já não pego uma malha há muito tempo. Mas se tu queres... As malhas estão ali. É uma questão de pôr-se para o de pé, não é? Está bem aceso. Vamos lá. Toma. Oh, filho. Estás um pudão autêntico. Esta foi um bocadinho melhor. Luís, não barra. Agora Chico, vê-se mesmo que está descendo. Pois sim, mas vai à frente. Falta-lhe só um ponto para ganhar. E ao Luís faltam-lhe três. Colheiteira.
vergonha a malha da mão. Vê lá, não deixe para isso abaixo. Vai que eu sou atento. Pensei. Agora, para ganhar, tens de deitar o Paulito abaixo e roubar-lhe o ponto. Olha que faltam três. Logo, compadre, se calhar que essa tal faz ao São Real, não? E então? Olha, pai! Com rodas na mão és a mesma coisa. Podes voltar para onde vieste. Não admira que eu ganhe. Não fazes outra vida. Vamos embora. Anda daí. Não vou, fica a vez de alguém. Oxi, estás triste, não? Foi por poderes à malha. Eu? Estás doido. O que eu estou é farto disto. Ao menos em Lisboa, ao domingo, há onde a gente se divirta. Se me apanho lá outra vez, ainda julgo que é mentira. Pastor, vem confessar-me a verdade que o teu coração encerra. Agora tu, Faustino. Fala-me tanta saudade do meu gado e mais da serra. Já não atura a cidade. Ai, se isso fosse verdade. Quero voltar à minha terra. Vou já fazer-te um feitiço, que eu sou fada e sabichona. Toma cuidado com isso, ó princesa Magalona. Para trás, bruxa malvada. Contra mim, anjo do céu. Feitiços não podem nada. E quem manda aqui sou eu. Digo-te que nesta hora... Escusa-se quem sabe que este pastor vai voltar para o pé do seu pastor. Prega-lhe agora, Zé. Nós, os anjos do céu, mandamos mais do que tu. Podes meter os bruxidos bem dentro do teu baú. O que é isto, ó Gracinda? Também estavas a ouvir? Parece uma peça de teatro. É a nova história da princesa Magalona que eu comprei em Lisboa. Isto só sabem os amigos, hein? No dia da festa à senhora do Sardão, arrebenta esta novidade. E a viúva mãe e o Luís vão se danar de inveja. E tu é que ensinas o pessoal, hein? E este é o que é? Este é o Inchinho. A Tana se vê logo. Ó, oh, Júlia, vai levar a menina à mãe. Ai, que rica filha. Vá, vão se despirem. E como é a história? É uma princesa que é bruxa e faz bruxedos a um pastor e para ele ficar ao pé dela. Mas os anjos é que não deixam. Pior é a música. Aqui o Zé não há maneira de a aprenderem. Ora, toca lá. Deixa cá ver e saber se ainda me lembro. Thank you.
contava a história, ó Gracinda. Não vês tu que os anjos querem que o pastor volte para a terra para fugir aos feitiços da princesa? Por fim, o pastor volta e acaba por casar com uma pastora. É descaixa. Basta rir, mas é verdade. As princesas da cidade, e fica tu sabendo, não valem as mulheres mais nossas. As princesas da cidade? Ó Gracinda, tu lembras daquela cantiga que cantavas quando eras miúda? As princesas da cidade, oh, ah. São bonequinhas de armário. Para, toca lá. As princesas da cidade, oh, ah, são bonequinhas de armário. Só a nossa qualidade é de lavar e durar. Se o noivo é de Canessas e a noiva é da Malveira, já podem pedir messas à saloiada inteira. Mas se não for com essas, vá lá de outra maneira. A noiva de Canessas e o noivo da Malveira. Já podem pedir messas à saloiada inteira, mas se não for com essas, vá lá de outra maneira. A noiva de Canessas e o noivo da Malveira. O noivo é de Canessas, Canessa. A noiva é da Malveira. Malveira. Ouça lá, ó Sr. Vicente, o que nós queremos é bons foguetes. E todos de três respostas. Pá, pá, pá. Quanto mais respostas, melhor. E à noite, para o fim da festa, uma peça de fogo preso. Carroças a correr umas atrás das outras. Rebentam todas. E no fim, só fica uma com mais de tudo. E a luz encarnada deste letreiro. Viva a viúva Quitério e filho. Está bem? Está. É tudo uma questão de preço. Com mais se é mais caro. Então porquê? Não vê vosso mecê que as bestas em fogo preso levam muito mais enxofre. Se não há quem nas segure... Coisa de roupa. Está bem, não diga mais nada. Bom, se descansado que há de ser bem servido. Adeus. Mais a saúde. Deusinho, até à primeira. Boa tarde.
Então, já combinaste tudo? Já, mãe. E quanto? Até 10 notas. Isso é caro como fogo. Qual? Ainda temos que arranjar uma música de fora da terra. É. Então é que o Jacinto vai ficar de cara à banda. Duas músicas? Tu estás doido? Onde isso iria parar? A nossa chega muito bem. Anda há 6 meses a ensaiar uma marcha que até faz impressão. Tchê, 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 tchê. Volta que não volta. Pum! É uma punhada seca no bombo que até a gente estremece por dentro. Oh, mãe, acredite. Se a gente lhe prega duas músicas, então é que eles ficam de cara à banda. Não te dê isso, cuidado. Quando teu pai morreu, fiquei em braços com a casa e vocês dois. Criei-te a ti e ao outro filho que Deus levou. Uma viúva e 2 filhos. E nunca por nunca ser muito medo Jacinto. E dei cabo dele. O que ele quer é vinho. Esse puxador está largo, Manel. Dá-lhe mais uma volta. Não é preciso, está em boa conta. Faz o que eu te digo e dá ao diabo o que sabes. Assim, vamos ainda ver que fica curto. Está bem. Deixa o lanzoar, homem. Ele não pesca nada disto. Essas chitas. Quero o russo à galera grande. Emparelha melhor com o cavalo velho. O russo e o cavalo velho? Você está a reinar, São Chico. É, rapazes. O russo com o cavalo velho. Só a reinar. Eu não reino aqui dentro, ouviu? Estou a dar ordens e você tem que fazer aquilo que eu digo. Para dar ordens é preciso saber. Você sabe de automóveis e eu sei disto. Quem é o cheiro sou eu. Mas aqui ninguém fala mais alto que eu que sou patrão. O seu pai não morreu que eu saiba. Não conheço aqui mais ninguém por patrão. Mas tenho de conhecer, senão... Senão o quê? Ora, vá lá falar aos cavalos. Você não me falta o respeito aqui à frente de toda a gente. Você anda bêbado logo de manhã. E você está parvo, que ainda é pior. Ah, seu amado do rei! Que é? Atrela-nos para a galera. Leva o arrocinó para a cocheira. Até aos pontos de hoje, é o primeiro homem que me põe a mão na cara. Salve você! Atreva-se você com essa vergonha de gado. Sempre quer ver que vai a galera a Lisboa. Ah, sim? Pois rua, que a porta é larga, meu Palerma. Fazes cá uma falta que nem sapateiro em terra de caramelo. E quem leva a galera a Lisboa sou eu. Ô pai, faça as contas com esse tipo que eu te pedi. Eu é que me vou embora porque quero. Melhor assim. Ó, padrinho, olha que linda figura que ele faz lá em Riba. É rapariga, deixa cá ver isso. Entra, rapariga, que isto vai nas horas de salar. É, sim, sim. Agora lá com o bêbado dos chitas. Não ia. Então tu não vais ao Rosa? Eu não. Vou com o Rico. Isso será lá nos automóveis, cá nisto as leis não regulam. Ouviste, ó meu Azelha? De gargantas tu o farto. Dantes guiavas machos e maus. Eles já seguiam a ti. Lá para a tua tens tu que se querem obras. Quando eu vier de volta ainda te vais em louro, está a apostar? Palerma, a apostar que chego primeiro a Lisboa do que tu. Sempre quero ver isso.
Um repente todos têm. Eu nunca quis mal ao Chico. E agora que ele escapou de boa. Olha que ele teve a morte mesmo adiante dos olhos. Escapou assim por unha negra. Eu vou pedir-lhe, patrão. Não, isso ainda é cedo. Deixa o caso cá comigo. Ó, Chico, olha que Jaquinho está com os pés todos em cima do festão. Não tens olhos na cara, ó, alma do diabo. Para que é este tráfego todo? Isto é uma promessa. Promessa? Olha, pela saúde de um filho, um homem entende a camisa do corpo. E eu prometi à senhora de Sardão que se o Chico escapasse são escorreto, lhe fazia uma festa da rumba. E fiz-a. Vosso-me-se está a fazer despesa de verdade. Eis são os machos para o arraial. Você visse os machos que a viúva mal o filho mará na praça, tão tortos como a cara deles. Umas bandeiras que aquilo é mesmo uma vergonha, até metem nojo. Agora isto, hein? Isto é outro luxo. Que te acorda. Esta madrugada, o pessoal cá da casa vai deitar tudo cangalhado para o lume e pôr este no seu lugar. Homem. Amanhã ficam todos de cara à banda. Agora, seus chitas, você não vá para aí dar com a língua nos dentes, ouviu? Isto aqui é um poço, patrão. Bem, se você tiver juízo, eu peço ao Chico para você voltar outra vez cá para o serviço. Oh, patrão! Não me agradeça, homem. A culpa foi sempre sua, homem. Você é um homem que não tem juízo, tendo uma cabeça para o Ó, oh, Padrinho! Quê? Ó, oh, Chico! Chico! Está tudo arranjado! Vem a música da Malveira! É a cachapa de um raio! A esta hora já se sabe. Qual sabem? Falei com o mestre da música. O pessoal nem sabe para o que vem. Canavio, para andarem pelo refeitório, os da Malveira entram... Há muito tempo que não vi uma festa assim. Dizem que foi obra do Jacinto. Gosto de ver um homem assim. A minha criação sem sonho. És um fias hoje assim. Faz o que se pode pela terra. Tudo só pela terra. Mas olha que isto está muito catita. Está ou não está? Assim nem envergonha ninguém. Isto até podia ser visto por gente de Lisboa. Adeus, José. Botaste à festa? Ah, eu nunca falto. Então tu estás firme? Rijo, homem! Valente foi fixado, ó Chica! Se foi, nem me lembro! Ora viva lá, quem é uma flor? Ora viva! Então a senhora Vitorina também veio à festa? Senhores! Eu gostava de saber se isto está tudo a seu gosto. Até não haver a gostar. Posso-me ser para isso coisas no ar sem jeito. E vamos ser até para as outras. Quais outras? Para as puxão. Cada um dá o que podem. Olha, o meu desejo é que fique tudo ao gosto do BOMC e do povo. Sim, porque isto não é só a gente ganhar com eles. Na altura própria da ocasião, temos a obrigação de mostrar que não temos nenhum ingrato, não é verdade? Exatíssimamente. Pois, claro. Olha lá, José. Aquela rapariga que andava comigo. Tu tens-a visto? Tenho-a visto. Ela vem cá, senhora do Sardão. Vem cá. Ah, ela nunca falta a estes festejos. Senhora da Terra, senhora da Rocha, está cá sempre. Olha lá, amigo. Já largaste aquilo, é? Vem para aí. O velho precisava de mim, não é? Está claro, fizeste bem. Nossa. E não te apoquete, que ela também não se apoquete muito. Não sei porque estou. O que é que tu sabes? Eu saber, não sei nada, mas já vês isto.
Homens e mulheres é o que falta. E não vale a pena a gente estar a criar mau sangue por causa de uma mulher. Mas tu sabes alguma coisa, José? Se sabes, diz. Eu de positivo não sei nada. Mas sabes o que deves fazer? Eu não. Olha, procura e se apanhas a gente, pergunta. Mas isto de mulher, sabes? Não vale a pena a gente estar a se incomodar. Adeus ao que faz. Faço-me sempre bem. Eu acho que vamos ser, está assim a modo um bocado a Marlissa de parecer. Eu cá não devo, não posso estar encarnada. E vamos sempre bem, mas olha, o encarnado é a cor da saúde e o amarelo é a cor dos catarrais e das chefes. E em pé há quem diga dos invejosos. Mãe, está andando você para casa para as suas músicas? Vá depressa, mãe, avise, são horas. Está-me a fazer espécie para onde irá aquele aldrabão esta hora. Beba a saúde, você, senhora Vitorina, e mal toda a companhia. Força, rapaz! Um, dois... E pode bom ser ficar descansada que os meus homens vão assoprar nos instrumentos com quanta gana tiverem. Olha aqui o Malaquias do Bumbo e o Zé dos Pratos, não havemos de a deixar ficar mal. O que o povo quer é daquelas secas, o bumbo e os pratos ao mesmo tempo. Pum, pum, pum. Ah, vosso mecê gosta das secas. Oh, Malaquias, aqui para a senhora Vitorina ouvir, chega-lhe mecha. Uma, duas... É assim? Está perfeito. Homem, a nossa filarmónica é a melhor do mundo. É da nossa terra. Ai, basta. Ai, que pena não tocar trombone. De mover. É tu mesmo, pá? Foi que já sei que foi buscar. Ai, o malandro! Vamos depressa para chegarmos antes dele ao colete. Vamos, rapaz, todos para a forma. Vamos, vamos, não podemos perder tempo. Comece a marcha. Thank you.
vergonha de trazer músicos da Malveira. Vai trazer e força, rapaz! Isso não é de homem direito. De homem direito é tu? Olha que ainda me lembro que atravessaste a carroça na estrada para me quebrar os ossos. Vosso Mocê, que entende que quiser arrebentar com o negócio. Já não há mais lugares na plataforma. Até foi à bucha para me roubar a freguesia. Eu? Mas não podia trazer esse malarejo por uma causa? Você me leva a melhor? Você se mete a desgraça, sim? Se você tivesse isso, isso é que era bom para nós ambos. Venha você que a mim não falta. Cansada disso, sou eu. E você volta? Pois, nenhum de nós é o primeiro. Temos os dois. Negócio é negócio. Está sim. Amanhã mesmo. Está tratado? Está tratado. Povo, vem a terra! Eu! E mais aqui a minha comadre Vitorina, que é ela quem fala para a minha boca. Pedimos ao povo que deixe tocar as duas músicas. Nós todos somos irmãos. Os músicos desta terra é como se fossem da minha família. E os músicos da Malveira é como se fossem da família aqui da minha comadre. Portanto, que toquem todos juntos a mesma moda. E demos assim ao mundo um grande exemplo de ordem, de paz e de união. Nós todos somos amigos. O meu interior não é para guerras. E o interior aqui da minha comadre Vitorina também o que quer é paz. Só uma data de paz é que pode dar alegria a esta festa. Porque o seguinte é que a voz embregada pelos saluços que eu peço que sunam os músicos, que se beijem os bumbos, que se abracem os trombones e que se juntem os saxofones. Tenho dito. Agora, chega-lhe mexa e siga a dança, mas com boa ordem, harmonia
e boa educação. Então, o que é isso, Madre Vitorina? Alimpe-se. Já lá vai mau tempo. Adeus, marido. Vim com o Borges, não o conheço. Anda daí. O cavalheiro quer autorizar-se. Não faça cerimónia. Os amigos dos meus amigos são. Com capitão, por visto, conhece este senhor. Oh, filho de engenheira. Arranja com a gente ao chico. A lei é preciosa. Muito obrigado, eu não quero incomodar. Pode viver sem escrúpulos. Estão aqui uns pastelinhos. Pode comer. Mataram-se dois bacalhau. Muito obrigado. Olha lá, quem é este tipo? Ah, com pincha. Tem um estojo novo de muitos cavalos. Disse-me que eu queria vir e estás a ver que não me fiz rogado. Pois eu atiço. Cuidado, se é você que vai ao volante. Estou à prego. Eu fui daiar, agora guio o que é meu. Pois eu ainda sou. A você, chofer, diga-me dessas. Vou-lhe mostrar um carro que é maravilha das maravilhas. Eu tenho visto muito e bom. Já pus as mãos no volante de muitos carros de lado. Mas como aquilo é que você nunca viu, aposto. Eu, graças a Deus, se me desse na cabeça, ainda podia mandar embrulhar meia dúzia. Tu levas óculos. O Borges tem pastora. Cuidado. Pede. Mas isto tudo é para os amigos, para a boa sociedade e para as raparigas como a Maria da Luz, que na sua classe é tão boa como o meu carro. Obrigadinho ao Borges. Estás grosso, mas és amigo. Ora, venha daí ver o carro, ó camarada. Venha daí, já que é da arte entendido. Olhe para isto. Manda vento. Um homem aqui dentro, um terrota de farto. Parece bom material, parece. Parece e é. Olha essas rodas. Eu vou abrir o capô para você ver o que é um relógio.
Sim, senhor. E está boa. Está catida. E ainda tu não vistes nada. Olha este harmónio novo que o Chico vai estrear. Isto ronca como um órgão. Mas o ponto é que ele esteja disposto a tocar. Que eu esteja disposto. Então, pois ele é que é o tocador. E... Ah, é? Eu não o vejo. É verdade. Onde é que ele está? Ó, Chico! Chico! Ó, Chico! Chico! Ó, Chico! Não te canses. Não te canses que ele afere. Onde é que ele está? Chegou a rapariga dele do outro. A rapariga dele? Sim, a Maria da Luz. Olha, ainda há bocado o Vicom é mais outro tipo de inchada. Não sei ficar para... Então, ele ia-me faltar hoje, mesmo à própria da hora. Ó, Maria Luz, se aqui este senhor não se importasse, eu era capaz de ir com vocês para Lisboa. Importar? Eu em que gosto? Está feito. Venhas aí. Chico, para a representação. Ainda bem que vier. Por ela... Isto é que é um carro. Até um homem se sente grande a guiar isto. Foi o que vai fazer. A menina, se quiser, venha também ver. Oh! Ó, Garcia, não te esqueças da mala amanhã. Está tudo à tua espera para começar a pé. Ah, querem terra? Ora, espera aí que eu já o sei. Não,
Jacinto, era de esperar. Mas era de esperar o quê? Então ele não estava bem ao pé de mim a trabalhar e a olhar porque é seu. Era de esperar, era de esperar. O que ele é um moina, sem sentimentos. Vamos ver. Olha que eu também não aturava voltar para a terra, fico sabendo. Ainda aqui estou só há 2 dias. E esta noite acordei a bater com o pé. Pé onde? Sim, estava a sonhar. Ia na plataforma e ia a tocar a campainha. Taranho! A gente habitua. Foi aquela malvada que o levou, homem. Não vá para aí, que jardim que vai mal, homem. A gente em Lisboa tem mulheres à parte. Aquilo do que mudar de mulher, veja. É aquela aragem, os nossos carros. Um ar como eu já não pode voltar para os cavalos, né? Pula. Pode, iria. Não sei porquê, parece que estás a falar disso. Ah, uma fadista. Uma mulher de cantigas. Foi ela que me roubou. Não foi. Não foi. Não foi, padrinho. O caso é outro. Não me desanime. O Chico está de volta. É umas pesquisas. Perdeste velho, pagaste novo. Cala a boca, que a Gracinda pode ouvir. Não é por ela, amigo. O negócio está mal, está mal. Mas ela estreou um arranjo novo para a festa. E eu te quis uma blusa, ainda a ter. Boa tarde. Não te agrada a conversa? A bala? Eu nunca gostei de ouvir cigarras no verão. Falas de farto, hein? Deus queira que o malandro do Jacinto rebente. Os dois. A viúva é tão boa como o velho. Água fria da ribeira, água fria que o sol aqueceu. Ir à aldeia, traz a ideia. Três corpetas, um avental, 7 fronhas e 1 lençol. E as camisas, um enxoval. Feliz encontro, olha, Cinda. Também digo. Eu queria dizer-te uma palavra a preceito. Queres ouvir? Diz lá. Quando não seja para ofender, eu nunca diria cara aos amigos. E eu? Sou dos amigos? Até a gente nascemos da mesma criação. Nunca te tive como inimigo. Posso falar, então? Oh, me pergunta que eu respondo, se souberem. Que grande conversa que ali vai! Aquilo era já encontro combinado. O outro foi e ela voltou-se para este. Ele está a convencê-la. A quê? Calhar a irem aos grilos juntos. Eu já vejo, Luís. É destas coisas. Não te posso dizer agora sim ou não. É preciso pensar. Tens razão. Para tudo é preciso pensar. Olha, eu, quando comprei a parede dos russos, ali a pensar mais no mês. Até já vês. Está a rir. É modo meu. É graça ao que tu disseste da parelha. Eles já vinham emparelhados. Se fossem comprados à parte, ainda tinhas que pensar mais. Para ver se acertavam à galera, se diziam no género, se tinham a mesma cor. Estás a falar direito. Vou já daqui contar à minha mãe a nossa conversa. E nós levávamos em gosto é que tu aparecesse lá por casa para confessarmos. Sim, agora que já não queríamos nos preços. Vais lá. E a tua mãe gostará? Fica toda satisfeita. Então está bem, vou. Que eu sempre gostei dela. É uma mulher de trabalho e eu com essas é que me entendo. Antes assim. Ah, senhora Vitorina, isto é que dá gosto de ver. Tudo limpo, tudo na ordem. Assim, sim. Não é como lá em casa o padrinho, coitado. Vossa Mecê é uma grande mulher. Tu sabes dar o valor, cachopa. E eu sei o que tu vales. É, escada da minha raça. Ah, favores de Vossa Mecê. Ah, favores, é verdade. Estou farta de dizer ao meu Luís. A mulher que vinha era a Gracinda. Que já estou velha e já não posso. Que aquilo em casa teu padrinho se tomasses, levava outra volta. Aquilo vai mal, não? Que são como... Porres. Aqui na sua mão é que isso tudo metia outra vista. Lá isso, as coisas aqui andam estimadas. Assenta-te, rapariga, assenta-te. Com licença. Que eu então me corto ao coração ver o que vejo. Não tenho interior para o desmazelo, quer vosso mecê. És como eu, rapariga, és como eu. Então, vosso mecê quer crer, então às vezes já tenho pensado em vir ter consigo e dizer-lhe. Oh, que Vitorina, aquilo é um dó de alma. Dê-te vosso mecê a mão àquilo tudo. Tens pensado nisso? Eu tenho. Lá ainda é boa, é. Mas o que é que não diriam na terra?
Começavam a chamar-me esganada, tinha arrebentado com o homem. Oh, vou-se me ser ralata. Ele com o dinheiro porque vendesse tudo vivia cegado em que ao fim dos 3 dias. O filho virou as costas a isto e que se amanhasse que me pudesse. Assim, olhe, não sei. Tu tens razão, tens. Dá com tudo em pantanas e não tem que ele chegue nos últimos dias uma sede de alga. Em que era uma obra de caridade, vou-se me ser comprar aquilo tudo. E ele venderá? Assim convém no negócio. Lá convido, convém. A bem dizerem... Eu sempre tive isso na ideia. Então fique descansada que eu prometo convencer o padrinho. E vosso mecê sempre me dará para a ajuda de mais um cordão. De um cordão? Ah, rapariga, se tu me arranjares disso, eu até te dou o meu filho, o meu Luís. Ah, isso tanto não direi. É uma prenda muito grande. E ficas assim, dona de tudo. Vais fazer o que puderes. Combinado. Combinado. Oh, rapariga, tu vais meter-te numa alhada e olha lá, hoje depois o dinheiro chegará. Chega e se veja, já fiz as contas. E o Chico deixa lá esta tipa Lisboa e volta para casa. Oh, padrinho, se o Chico se apanha como eu vejo, nem que fosse uma princesa, punhal de banda. Ela é bem jogada. Lá isso é. Pois está bem, amanhã dinheirinho nas unhas... E muda-se toda esta cangalhada lá para a casa da velha. E eu abalo para Lisboa. Pois então. Vai-se ver quem é mais saloia. Sou eu, se é a rata sábia da viúva. Ora, quem há de ser? Sou eu. Ai, não. Ah, pois não, é. Ou tu não fosses minha afilhada. É isto. Desde que deixaste a Maria da Luz, ganhas sempre. Infeliz aos amores. Já estava farto dela. Carros e mulheres querem-se à confiança. Eu, se fosse a ti, Chico, voltava para a terra. Ah, que se eu tivesse um pai rico como tu. Coitado do tio Jacinto. Não sei nada. Ah, sim. Agora tenho a brincadeira, homem.